signs your friendship is strong and will last. I have friends from high school and college. I don't see often because we live in different cities. Sometimes we'll go long stretches without communicating, other than replying each other's Instagram story. When would you finally get the chance to FaceTime or meet up in person? It feels like no time has passed, and we easily pick up where we left off. There is comfort and reliability to that kind of rampart. No matter how our lives evolve. Ai, que saudade que eu tava de fazer um recebidos. Imagino que deve ter um monte de gente aí na expectativa pra saber se eu recebi a caixa, se chegou direitinho. Essa primeira eu já vi aqui, que ela é vizinha aqui de São Paulo também. O que será? A pessoa vendeu abrindo a caixa assim. É um lookinho. You celebrate each other's success. Gente, eu amei, é um body. Nossa, que linda essas costas. Olha. Peraí, já vou usar muito no verão agora. Vou ler sua cartinha, adorei. Minha cara. Carol, você é caprica que nem eu, faz aniversário um dia antes. Tá chegando, mulher! Bom, então aqui, já vou te desejar um feliz aniversário, que tudo de bom que você me desejou nessa carta, que todo carinho volte em dobro pra você, com abundância, que as coisas cheguem na sua vida com facilidade, proteção, saúde física, saúde mental, que é importante, que só pessoas boas cruzem seu caminho. E eu acho que tudo isso que você falou aqui na carta, a gente se identifica, porque tem dentro de mim, tem dentro de você também. Eu amei, você super acertou minha cara, mega carioca, solar, laranja, eu adoro body, decote nas costas. E você tá escrevendo a carta numa faculdade, achei sensacional, viu? Então, é isso, caprica. Carol, você é caprica que nem eu, faz aniversário um dia antes. Tá chegando, mulher! Bom, então aqui, já vou te desejar um feliz aniversário, que tudo de bom que você me desejou nessa carta, que todo carinho volte em dobro pra você, com abundância, que as coisas cheguem na sua vida com facilidade, proteção, saúde física, saúde mental, que é importante, que só pessoas boas cruzem seu caminho. E eu acho que tudo isso que você falou aqui na carta, a gente se identifica, porque tem dentro de mim, tem dentro de você também. Eu amei, você super acertou minha cara, mega carioca, solar, laranja, eu adoro body, decote nas costas. E você tá escrevendo a carta numa faculdade, achei sensacional, viu? Então, é isso, caprica. Essa daqui eu já comecei a abrir, né? Pra não ficar perdendo muito. Communication is easy. Communication is paramount in any personal relationship, and a friendship that's built to last will reflect that. There is an ease of communication. Eu sou um pouco suspeita. Ah, isso daqui eu gosto. Matcha mochi. Isso daqui eu adoro, esse bolinho. Parece Ai, é muito macio. Ele é feito de arroz, né? Ai, que delícia. Isso é de café. Vou experimentar. Tem um lugar aqui em São Paulo que vende isso que eu amo. Cuttlefish. É de Oh, meu Deus. Eu tô um pouco assim. Tamires, nossa, eu adorei o caderninho que você fez, a carta que você começou em agosto, setembro, caramba, eu tô abrindo agora só em dezembro, mas chegou,
Todas as colagens que você fez, não vou mostrar muito, né? Porque tem sua vida pessoal aqui. Que bom que você se mudou. Espero que essa mudança tenha sido maravilhosa, que você esteja realizando o seu sonho. Ai, muita coisa pra falar. A gente já se conheceu. Ah, agora vi aqui a fotinho. Você aqui de São Paulo. Eu brinco que eu falo da cidade, mas as pessoas aqui são maravilhosas. Eu falo dessa coisa urbana, dos barulhos, mas as pessoas aqui eu tenho muito que agradecer. Tenho amigos maravilhosos, pessoas que me recebem muito bem. E todo esse carinho que a gente de Stupid Wife recebe aqui. Espero que a gente... Essa daqui eu vi que é de Brasília. You respect each other's decisions. Even if your values differ, you respect each other's judgment and way of thinking. Ah! Um chinelinho Stupid Wife, militantezinha, minha Lulu. Ai, gente, que fofura, é tudo personalizado. Eita, essa daí. Dali é referência à cena da laranja. Toda essa criatividade, sabe? A delicadeza. Oi, Raya, oi, Dani. Obrigada pelos mimos, obrigada por tudo que vocês escreveram aqui. Achei tudo muito personalizado, cada detalhe. Nossa, minha canequinha de Stupid Wife. Mas principalmente, vocês escolheram uma frase do roteiro que a Luísa falou e que eu realmente adoro. E que eu levei pra minha vida, né? Nós somos o que vivemos, os restos do que passamos, as consequências do que escolhemos. Mutáveis e indefinidos somos nós. Foi o quarto episódio da segunda temporada que se chama Conexão, que é exatamente o que a gente tem aqui. Muito obrigada, meninas. Vocês foram muito fofinhas. Esse aqui é uma caixa grande, um pouco pesada. Com um monte de pano. You can rely on their support. A fundamental part of friendship is being able to depend on each other for support. Ai, achei uma carta, graças a Deus. E um vinho, porque o tanto de pano. Meu Deus, mas a gente não vai precisar mais passar pano pra Luísa. Misericórdia, gente. Vocês não estão entendendo. Meu Deus. Eu tô até descabelada. Ai, sem divulgação. Ah, mas você trabalha com isso. Sim, vou mandar pra minha família. Mas eu vou usar muito. Pior é que eu tava super precisando. Super. Menina, atende todos os... Gente, eu vou abrir aqui, tá? Quem quiser na minha DM, eu vou estar vendendo cada um a R$25. Brincadeira. E tem mais. Eu vou ler sua carta, mas eu prometo que eu não vou divulgar seu arroba. Querida, pode ficar tranquila, que sua cartinha está em boas mãos. Eu vou guardar num lugar muito especial. E obrigada por ter dividido um pouquinho da sua história comigo. Não sairá nada daqui. Eita, e eu adorei. Eu tinha mais coisa pra te falar, mas claro, como é uma coisa muito pessoal, eu chamo no direct depois. Adorei o que você me mandou, os óleos essenciais. É uma coisa que me ajuda muito. Eu uso muito pras minhas enxaquecas, pra concentração, pra angústia, pra ansiedade. Cada um deles, assim, eu uso
E a última coisa, eu fiquei muito feliz que através daqui, dessa conexão, né, mesmo que da tela gelada, você tá fazendo a sua terapia. Um beijo. It is always a good sign in a friendship when a person truly shows up for you when you are mentally or physically vulnerable. Essa noite eu sonhei com meu pai, né? Tem exatamente 1 ano e 2 meses desde que ele se foi. Eu sonhei com ele a primeira vez no dia seguinte do enterro. E desde então eu nunca mais tinha sonhado. E sonhei essa noite. E a coisa boa disso tudo, né? É que poder sonhar com a pessoa, ouvir a voz, ver ela ali, é uma forma de matar a saudade, né? De estar perto. E no sonho eu não tinha consciência que ele tinha feito a passagem. Era como se ele estivesse por aqui. Mas o mais interessante do sonho foi que eu tava falando pra ele o tão ansiosa que eu tava. Hoje eu tinha um compromisso importante e eu tava muito ansiosa pra isso. E no sonho eu falava com ele dessa ansiedade e ele conversava comigo sobre isso. E o mais interessante disso tudo é que eu tenho essa personalidade ansiosa, né, capricorniana, controladora e tal, desde criança. E minha mãe é um pouco ansiosa também, né? E ele não, era a parte que centrava a gente. Então eu lembro que criança eu tinha que fazer exame de sangue. E assim, 2 dias antes eu já tava ansiosa, não sei o quê, e ele falava, cara, você tá sofrendo por antecipação. Coisa nem aconteceu, você nem tirou o sangue ainda, você já tá sofrendo. E aí no sonho tinha esse mesmo recado, né? Eu tipo, descansa. Amanhã que você tem que enfrentar isso. Não tem que enfrentar isso hoje, hoje você já tá nessa situação toda. E a cabeça já vai, né? Já cria 1000 cenários e tal. Pô, caramba! Eu achei muito especial, assim, né? Sonhar com ele justamente com esse recado. Tá tudo bem aí, né? E a última coisa que eu quero dizer é que eu tô muito feliz. Eu recebi um direct de uma das instituições falando que tá recebendo várias doações do Recebido e Solidário. Então eu queria agradecer todo mundo, assim, que pôde, né, tá participando disso com a gente até dia 28/12. Gente, obrigada mesmo. Pra mim tá sendo muito importante. E, inclusive, já tô com várias ideias. Falei, ano que vem já vou querer fazer sobre ONGs, sobre a crise climática. Já tô aqui, ó, tô adorando. Bom dia, meu povo! Já tô aqui com o meu lookinho de treino. Ah, minha baleia! Gente, olha só, hoje eu já tô aqui prontinha pra gravar um treino, um dos treinos desse mês do self-care, onde a nossa temática é férias. E aí, como falta mais ou menos 1 hora pra gente gravar, eu fiquei pensando, será que eu convido a galera pra treinar comigo? O que vocês acham? Se vocês tiverem afim, eu posso abrir uma live lá, só pra galerinha do self-care. E aí dá tempo de vocês tomarem um cafezinho agora, botarem uma roupa, se prepararem no cantinho de casa. Como esse mês eu fiz pensando em quem vai estar viajando, em quem vai estar na casa de algum parente, algum amigo, em quem vai estar de férias, não vai precisar de pezinho nem de nada. Então, é só a disposição mesmo. O que vocês acham? Abro ou não abro? Gente, vou fazer só uma pausa nas respostas. E eu não tô com a mesma roupa de ontem, que eu tô numa vibe azul ultimamente. Eu sempre quis comprar pra minha casa uma árvore de Natal bem filme dos Estados Unidos, sabe? Aquela coisa tipo grandona. E eu achei uma loja. Hoje eu vou realizar meu sonho. Comprar uma árvore de Natal bem típica, bem linda, bem grande. Gente, olha as opções, mas assim, não tem nem espaço no meu apartamento pra isso, né? Então assim, vai ter que ser uma coisa bem menor, mas olha que fofura, com neve tudo. Não tô conseguindo focar, gente, não tô conseguindo. Moça, esqueci de você. Ai, gente, será que eu me visto de Mamãe Noel pros meus sobrinhos?
you have common interests. One thing that can make friendships particularly effortless and long-lasting is sharing common interests. This might include work, interests, hobbies, being mothers, being single, and so many other things. Eu tô ficando sem criatividade como começar esse quadro. Eu acho que tinha que ter um... A gente já tem um logo, né? Mas acho que tinha que ter uma animaçãozinha pra postar. Né? Ah, eu já ia falar, nossa, mora aqui perto, mas não. É o endereço da minha, né? Casa postal. E... não tem aqui o... não conheço a cidade. Gente, é tricô. Sua mãe que fez. Gente, que amor. Olha, combina até com o meu lookinho. Gente, eu não falo tem sintonia, acabei de falar dos paninhos de prato. E olha, ainda tem várias caixas aqui, eu nem faço ideia. Muita sintonia, muita conexão, sua mãe é muito fofa. Eu amei. Nossa, já quero um biquíni, aquela, né? Cara de pau, que graça. Minha cara, uma fofura. Obrigada, Pan. E agradece sua mãe, claro. Essa caixa aqui, nossa, tá tão bem selada que eu dei uma suada pra abrir. Que caixa cheirosa. Livros, as coisas que você só vê quando desacelera. Eu ganhei esse. A coragem de não agradar. Meu Deus. Vou ter que decorar esse livro. Ai, ai. A arte da imperfeição. Abandone a pessoa que você acha que deve ser e seja você mesma. Eu, para uma capricorniana com 7 planetas em Capricórnio. Que quando eu erro, meu Deus, eu me mato. Pra minha casa na Bahia, aquela que eu vou adquirir já já. Olha, Deus, eu tô pronta. A gente é mais feliz perto. Com certeza. A plaquinha virada pros prédios aqui. Cara, que fofura. Eu vou abrir tudo com calma. Ah, achei sua carta. Está aqui. If you select friends you can trust, then they will look out for you. They'll look out for your best interest. Thank you, Gabe. Olha, gente, um tripé. O pior, eu não vou mentir, não. Eu até tenho um tripé, mas está apoiado aqui no vaso da planta. Oh my God, this one's international. Turkish coffee. Turkish coffee as well, but it's different. Oh my God. To prepare my own coffee. Wow, that's beautiful. I guess I will become a barista. In English it's barista as well. That's really beautiful, all the details. Oh, it's so cute.
with my name in the Turkish eye protection. Okay, I will be back soon. I'm excited to try all the flavors. As you asked, I will not share your Instagram, but the way you met stupid wife, I have to share, I'm sorry. In the letter, she wrote me that she was in the airport and her flight was delayed, and she met someone from Brazil and they were bored, so they start to watch things on YouTube about Brazil so she could know more about like our culture. And suddenly it appeared Stupid Wife, and they start to watch Stupid Wife in the airport while waiting for the airplane, for the flight. That's such a destiny, and I feel so lucky that our paths crossed this way. And I'm happy to know that you are coming to Brazil. You are very welcome here. I hope you go to Rio so you can meet, you see my hometown. And thank you. Very kind and special words. And I will read something that you wrote in Portuguese. O coração não anseia por café, nem pela cafeteria. O coração anseia por conversa e o café... Non-negotiable factor that determines the health and depth of every relationship is vulnerability. See, vulnerability involves sharing in a way that leaves us feeling known. One of the best signs in a relationship is when, as an act of love, a friendship takes the risk of telling you something that they know might hurt you. Buenos dias, luz no coração. Hoje, segunda-feira, ano terminando. Tô aproveitando para jogar fora um monte de coisa que a gente guarda em casa, né? Conta de luz antiga, documento, exames de saúde antigos. Eu nunca gosto de virar o ano com essas coisas, né? E tô achando coisa que, imagina, gente, um bilhetinho fofo da minha mãe, mas de 2015, assim, né? E a metáfora que eu quero falar é que a gente tem que desapegar, né? Não só das coisas materiais, coisas velhas que não servem mais, mas eu acho que também de situações da nossa vida, né? Que às vezes a gente fica preso e fica ali remoendo ou apegado a um momento que foi bom, uma pessoa que foi boa, um trabalho que a gente gostou e a gente não deixa ir. Então a gente tem que jogar fora certas coisas para deixar, para dar espaço pro novo chegar. Hoje eu vim aqui prestigiar meu amigo que está fazendo o quê? Tá no Longas do Mamonas Assassina, que estreia no dia do meu aniversário. Dia 28 de dezembro, em todos os cinemas do Brasil. Assistam. Gente. Cara, que filme delícia de assistir. Me emocionei com a trajetória dos meninos, né? Acho que eu, de uma certa forma, me identifico ali, de viver o sonho, uma coisa que, né, a gente pensa há muito tempo, a coragem, e ao mesmo tempo, assim, lembro da minha criança, que eu peguei essa fase dos Mamonas, então, assim, lembro do dia do acidente também. Tô muito mexida, um mix de sensações, assim. E o filme com uma mensagem muito bonita, mas eu falo amanhã. E money, que é good nós não have. Se nós revasse, não estava aqui playando. Oi, gente, tudo bem com vocês por aí? Olha só, sábado eu achei que foi uma experiência muito legal de abrir aquela live pra gente treinar juntas. Eu acho que é uma maneira de ficar mais próxima de vocês. E de alguma maneira inspirar também a todo mundo levantar, se movimentar, se cuidar. Então eu pensei, amanhã eu vou estar fazendo gravação de novo, às 4 horas da tarde. E no sábado, querendo ou não, eu avisei um pouquinho em cima da hora, né? Então teve gente que perdeu ou mora em outro lugar, enfim, aí tem a questão do fuso.
Então já estou avisando cedo. Amanhã, terça-feira, às 4 horas da tarde, vai ter live de treino. Quem tá de férias, já coloca sua roupinha, bota um colchonete, um tapetinho de yoga, alguma coisa ali no seu espaço e se prepara para treinar comigo. Amanhã vai ser um treino de bracinhos. E para quem está trabalhando e não vai poder participar, eu descobri, a senhorinha tecnológica, que dá para deixar salva a live só pro meu close friends, para não misturar com todo o restante do conteúdo que tem aqui no meu feed, das publis, enfim, do meu conteúdo de atriz. Então eu vou deixar naquela parte separada do feed com todas essas lives, tá bom? Porque eu já fiz algumas. E aí, se eu soubesse antes, eu já teria deixado salva lá para vocês poderem fazer ou assistir em outros momentos. Mas agora eu descobri como fazer. Então vai dar tudo certo, tá bom? Conto com vocês amanhã, 4 horas. Sendo que, gente, pode ser que atrase uma meia horinha. Então fica ali meio... Tenham paciência, vai começar, vai dar certo. Hi guys, how you doing? I'm just going to repeat everything I said on my last video, but now in English because not everybody understands Portuguese, so it's a way to reach out other people. Okay, so on Saturday, last Saturday, I did this live working out with Lucas and with Drica, my friend, and it was so fun. I think it's a way to get closer to you guys and maybe to inspire you to join me, you know, to work out, to exercise, to take care of yourselves, obviously. So, I'm thinking that tomorrow at 4 p.m. Brazilian time, I'm going to be shooting another episode of self-care and maybe I could do another live so you can join me. What do you think? I would really love to have your company. So, if you're free at this time, put some comfortable clothes, you know, get some space in your living room. So, we're going to work out together. And maybe if you're not able to join me at this time, because, you know, maybe you're working or studying or something, I just figured out that I have this this other space here on Instagram where I can, put the lives so you can watch it later, you know, because it won't get messed up with the publicity thing and the actress thing. It's going to be in a separated space. So please fill the forms on self-care so I can put you in my close friends and then you can join me at the live or maybe watch it later, okay? XO! Ai, finalmente! É hoje! Ansiosa, galera! Eu quero saber o que todo mundo achou do episódio. Então assiste e depois comenta lá pra gente. Foi tão espiritual, né? Foi muito importante. Beijo! For watching, make sure you follow Priscilla Hayes and Priscilla Buya and make sure you subscribe to this YouTube channel. I love you.